Senhor esteja conosco, Ele está no meio de nós. Desde o Santuário do Sagrado Coração de Jesus, de Gravatal, também em nossa Diocese do Barão, eu peço essa bênção a você, consagrando-nos dentro deste amado, acolhedor, amoroso coração. Entregando as situações difíceis que enfrentamos, entregando as vítimas da Covid-19, entregando os nossos governantes, especialmente aqueles que precisam de conversão, entregando as pessoas desempregadas, os que perambulam pelas ruas sem rumo, entregando os que são discriminados, os que não têm voz nem vez em nenhum lugar. O coração de Jesus, manso e humilde, acolhe a todos. É Jesus que nos diz: vinde a mim, vós todos que estáis cansados sobre o peso de vossos fardos, e eu vos aliviarei. Eu me consagro ao Sacratíssimo Coração de Jesus, a minha pessoa e vida, as minhas ações e trabalhos, para entregar-me todo em seu santo amor e glória. É minha firme resolução pertencer-lhe inteiramente, fazer tudo por seu amor, renunciar a tudo aquilo que lhe possa desagradar. Pelo que escolho a vós, coração amabilíssimo, por único objeto do meu amor, protetor da minha vida, segurança da minha salvação e refúgio seguro na hora da minha morte. Ó coração sagrado, imprimi vosso puro amor tão profundamente em meu coração que eu nunca vos posso esquecer e nem separar-me de vós. Fazei, enfim, com que meu nome seja gravado em vosso coração para sempre, pois em vosso santo serviço quero viver e morrer. Amém. Doce coração de Jesus, que tanto me amai, fazei que eu vos ame cada vez mais. Que seja amado em toda parte o Sagrado Coração de Jesus. Sagrado Coração de Jesus, confio e espero em vós. Venha a nós o vosso reino. Tende piedade de nós. Receba esta bênção, você. Supliquemos a bênção de Deus sobre todas as pessoas do bem, para que perseverem nos seus projetos, para que todas as pessoas do mal, por elas também, para que se convertam. Recebamos a bênção extensiva a todos que fazem acontecer o Santuário Sagrado Coração de Jesus de Gravatal, dirigido desde o último ano pelo padre Rafael Uliano, nosso conterrâneo. Desça sobre todos nós, desça sobre você e as pessoas que você carrega consigo em seu coração, na intercessão de Nossa Senhora dos Navegantes e de São José, na intercessão da bem-aventurada Albertina, de Santa Margarida Maria de Alacoque, neste tempo de enfrentamento da Covid, neste tempo de quaresma, as bênçãos e a proteção do nosso Deus que é Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. A todos, muito obrigado. Eis-me aqui, Senhor. Thank you.